I'm very interested in getting more people to know about not just my work, but the work that my colleagues do in this business, which often is not perceived as of great value. Eu acho que os festivais portugueses são uma coisa muito boa, uma relação de proximidade que de uma outra forma não se pode ter, não é? Eu fiquei bastante impressionado com o movimento que o Roberto Macedo Alves conseguia na Feira do Livro. E já o José Carlos me dizia que ele vendia tantos livros na Feira do Livro do Funchal como ele vendia no Festival da Amadora. My interest now is really to progress the medium, if I can, to tell the stories that I want to say the things that I want to, but in a way that will reach as many people as possible. And my thoughts about that are really online. Tentei fechar um negócio com a minha primeira banda desenhada que eu publiquei em Portugal, que é o BRK, para formato digital, online. E pelo que eu percebi na altura, foi a primeira vez, já conhecia o formato, mas foi a primeira vez que eu soube como é que funcionava. É um mercado com uma ascensão brutal, não é? Conhecia do facto de se fazer download de bandas desenhadas japonesas, no caso, e de algumas americanas que fazem os previews. No entanto, eu acho que o livro, o objeto, é muito mais poético. More and more it's going to be an online experience. And I think that we can tell stories in a very specific and new way. Online. And a drawn image is very powerful, and actually very powerful online on a computer monitor. So I think we won't lose anything. There's no reason why we should lose anything. Ao contrário de França, que todos os anos eles publicam um relatório onde tu sabes exatamente quantos álbuns foram vendidos, quanto dinheiro é que cada editora fez. Então tu quando tens um relatório destes super detalhado, tu consegues perceber se o mercado está de saúde ou não. Para o da Amadora, no qual fui recusado com aquela primeira imagem. Pode ser experimentar uma técnica diferente, mas nós chegamos a ver aqui pessoas que fizeram coisas assustadoras e, no fundo, este pequeno desafio. Desde a tela em branco até a última pincelada. O bom dos festivais portugueses é que tratam muito bem o autor, a arte do autor, né? Por exemplo, quando a gente fala de uma convenção americana, o que interessa é a venda, os autores vão lá para se venderem. E cá não, cá na Europa, principalmente em Portugal, o que acontece é uma valorização da arte, há um respeito muito maior pelo autor e isso aí é muito mais importante do que qualquer dinheiro. Preciso um misto de tudo, não é nem tão 8 nem tão 80. Eu acho que nós nesta altura estamos no 8 e se calhar os americanos estão no 80. O festival correu bem, foi um bom começo e eu só espero que continuem a apostar no festival e certamente melhorará. Nós somos mais latinos, gostamos muito mais da proximidade, de beber um copo com o autor ou conhecê-lo de uma outra forma que não de uma forma tão pesada. Eu acho que isso aí é que se tem de valorizar. E este festival serve um bocado para isso. E acho que de uma certa forma consegue-se ganhar novo público.